Vai ser que eu gravei uma música com a Marília e não tive o prazer de lançar ainda. E vai lançar agora em fevereiro. Em meio a polêmicas, Nayara Azevedo cantou nesta terça-feira, 18, no Big Brother Brasil 22, um trecho da música que gravou com Marília Mendonça. Segundo a Sister, a canção 50% está pronta há 2 anos e deverá ser lançada em fevereiro, enquanto o programa estiver no ar. Eu gravei uma música com a Marília e não tive o prazer de lançar ainda. Já faz 2 anos. Vai lançar agora em fevereiro. Se eu olhei para alguém na rua, se outra mão me deixou toda nua, 50% a culpa é minha, 50% a culpa é sua, diz um trecho da música. Se eu olhei pra alguém na rua, se outra mão me deixou toda nua, 50% a culpa é minha, 50% a culpa é sua. Um mal amado quando vê uma cerca, pula. Mais cedo, a Ação Livre afirmou que a canção só será lançada se a família de Marília autorizar, segundo a gravadora que detém os direitos da artista que morreu em um trágico acidente de avião em novembro de 2021. Foi enviado um pedido de autorização para os familiares da eterna rainha da sofrência, na segunda-feira 17. Enquanto isso, depois de João Gustavo, irmão caçula de Marília, ter criticado Nayara por planejar o lançamento da música 50%, durante o período do confinamento do Big Brother, a equipe da sertaneja respondeu às declarações dizendo que o relacionamento entre as duas era de respeito. Segundo sites, Marília já havia desistido de lançar o single por não querer a parceria. A música de Marília e Nayara foi gravada em setembro de 2020 e seria lançada em janeiro de 2021. Segundo a revista Quem, Nayara teria alterado o clipe da música em que elas apareceriam juntas para um vídeo considerado apelativo de Marília no telão enquanto ela encena o choro.